Moleque, vou fazer. Peraí, Vera, junta aqui, junta aqui. É só... Não, ai, meu vai Deus. Botar no chão, bota no chão. Vou botar, Vera. Ai, não, caraca! Vem, Samantha. Cadê? Quatro, pra celebrar 44 milhões, hein. Ih, ele também dá pra usar como arma? Não, bota no chão, fica mais bonito. Tu pode apontar pra cima, né? Tu vai virar o Harry Potter. Não, não, a não fazer, brincar com isso? Pode ir, gente. Um, dois, três e... Vai! Uhul! 44 milhões! Feliz ano novo! Feliz milhão moleque! Novo! Uhul! Toma! Explodir na Samantha! Cara, sério. Brincadeira amei. Saudável. Eu tô arrepiado, juro. Amei. Muito amei lindo. Demais. Demais. A Lisa Cis mandou um superchat e falou que você podia fazer uma live especial de 44 milhões. O que seria uma live especial de 44 milhões? Você de sunga, só falando no microfone, tudo escuro e dançando. ASMR. Jesus, que horror. Subam aqui, gente. Mameca. O sonho de algumas sunga, fãs. Algumas fãs. No meio do milharal. Meu Deus. De joelho. Piora. É que a gente entra num barco e leva uma GoPro e vai fazer o raft da vida real. Leva dois garfos, um chinelo. Aham. Quem tá faltando dormir? E madeira, muita madeira. Quem não tá dormindo? Sou eu.